Vamos atrasar no carro. Aí tá? Ah, ok, ok. Ai, my God! Tens que beber, meu. Tu vais beber dois, um por ti e outro por mim. Eu só tomei café. Mas isso não é grande coisa. Eu beber por dois, não sei se... É, estou por mais. Estou cá para trabalhar por dois, agora para beber não sei se estou. A sua consultina, não trouxe? Não trouxe.
Então. Thank you.